O que é o amor? Eu não ousaria responder essa pergunta, mas eu sei como ele tem que ser. O amor não pode ser uma luta, uma conquista, um desafio, um sacrifício ou um jogo. O amor tem que ser uma via de mão dupla, leve, fácil e entregue. Ah, e como eu sei o quanto eu dei de amor e o quanto eu recebi. No início do tempo, os homens eram seres completos, de duas cabeças, quatro pernas, quatro braços, mas perderam uma batalha contra Zeus e foram divididos. E você é minha outra metade, minha alma gêmea. Eram também a sua personalidade cativante, a sua companhia agradável, tranquila, o seu caráter, pelos quais me apaixonei. Você me fez ter medo até de morrer. Você não perde tempo com futebol, gosta de rock, não é machista nem preconceituoso. Trata bem todo mundo, é verdadeiro, transparente, é simples. Otimista, sabe ser feliz e nunca reclama. É um ótimo ouvinte. Não precisa menosprezar os outros para se sentir o cara. Não julga ninguém. É um ser humano do bem, cheio de luz. E eu não me canso de escrever isso nas legendas do Nós Dois Por Aí. Minha admiração aumentou mais ainda quando a gente foi morar junto. Você lava a louça, faz café da manhã, estende roupa. Lili Nasser, que esses anéis sejam um lembrete visível dos seus sentimentos um pelo outro. Ao olhar para eles, lembre-se que vocês se encontram um ao outro e um no outro, e que nunca mais andarão sozinhos. Pois muito bem, ninguém além de vocês mesmos tem o poder de proclamá-los esposa e esposo. Porém, vocês me escolheram e me deram esse enorme prazer de anunciar essa boa-vinda. E assim, eu e cada convidado aqui presente, tendo testemunhado sua troca de votos, com a imensa alegria que declaramos juntos, marido e mulher. Encerramos agora essa cerimônia com uma salva de palmas para os nossos noivos. E o noivo pode beijar a noiva.